night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Sempre tá na frente, 1-0. Está empatada a decisão, 1-1. Nesta cobrança. Maravilhosa defesa do goleiro. Perdendo por 2. E ele lá com... Ele foi pra lá, ele entrou aqui. A pressão está toda em cima dele. Ele, a galera gostou do gol. Ele sabe dar